Oi, gente. Bom dia. Desculpa, eu entrei, mas tive que sair porque o Gabriel deu uma bagunçada aqui nas coisas. Mas agora tá tudo certo. Hey, good morning, guys. I started the live, but I have to stop because my kid was on it and then just started messing up with my computer and the whole program. Let's see. Let's just wait a little bit to few people to enjoy us and then we start the workout. Só vamos esperar um pouquinho, algumas pessoas entrarem de novo, que eu tive que entrar e sair. Então vamos só esperar um pouquinho. E aí, explicando. E aí, brother. E aí, explicando rapidinho como que funciona. Os treinos tem vários movimentos. Que a gente está sempre repetindo, a gente às vezes muda a variação, muda o tempo do treino, mas a gente acaba sempre repetindo porque existem exercícios que primeiro que é quase mandatório, né? Que a gente sempre faz, independente do programa, como agachamento, afundo, flexão. E aí o que acontece? O objetivo é manter essas técnicas super bem apuradas e segundo, ter certeza que ninguém vai se machucar. Então não adianta eu chegar aqui, passar um treino super funk, super powerful, oi Jordana, e aí as pessoas não conseguirem fazer de forma adequada, tá bom? Então o objetivo é, são treinos simples, eficientes, tá? Que você consiga fazer sozinho, sem ter o risco de machucar, tá bom? So guys, I'm just explain quickly. So we use very simple exercise so that you can do the technique perfect. That is no risk for you to injure yourself. This is a way. It's just a much more smarter way to work than if I come here and I give a very funky exercise and then you just have a high risk to injure yourself. So it's not about keep the exercise. Super, so difficult. It's much more about how you create the workout plan. So you have to be smart, you have to build something smart. Então, gente, você tem que ter. É muito mais como você monta esses programas do que você ficar escolhendo exercícios que sejam super complicados, que seja quase que uma acrobacia, tá bom? Gente, a mesma coisa, se vocês tiverem qualquer dúvida. Posta aqui que eu respondo. Tem uma setinha aí do lado. Convido um amigo, chama ele para vir treinar. Vamos treinar todo mundo juntos. E séries e repetições vão ser adaptadas de acordo com o condicionamento físico de cada um. Então você respeita o seu condicionamento físico, respeita o seu corpo e vai adaptando. So guys, as usual, reps and sets needs to be adapted according to your fitness level. So you should add, the workout should be challenged, but you should not push too much that you can actually hurt yourself. Yep. So make sure you invite your family and friends to participate. If you have any questions at any moment, just post here and I'm gonna try to help out. Yep. Another thing, reps and sets, it needs to be adapted according to your fitness level as well. Gente, vamos começar? Vamos lá, tá todo mundo bem? Lembra, qualquer perguntinha. A gente precisa de água e a gente precisa do colchonete. Então a gente precisa de água e do colchãozinho ou uma toalha. Se você não tiver o colchãozinho, tudo bem, pega uma toalha. So, guys, we need some water and we need a towel or a mattress or anything that we can put on the floor when we're gonna do the floor exercise as well. Yeah, let's go start it. So, as usual, we're gonna start with a warm up, a little bit of mobility, and then the workout. Então, tipo, o mesmo de sempre, a gente vai começar com os exercícios serão de um pouquinho de mobilidade, um pouquinho de aquecimento e daí o workout, tá bom? Vamos começar? Mesma coisa, vamos girar braço 10 vezes pra frente, 10 vezes pra trás. So, just twist your arm 10 times forward and then 10 times back. Yeah? Back. Renaka. 10, aí sobe, desce, go up and down, doing the same thing about 10 times. Let's just make sure we're nice and warm before we can start our workout. Aí, gente, agora vamos só girar o ombro 10 vezes pra frente. So, it's just like, you know,
Move your shoulders 10 times forward and 10 times back. 10 vezes para frente, 10 vezes para trás. Aí, soltou. Agora o que a gente vai fazer é aquele afundo e aí mover o braço em cima, tá? Então, ó, dá o passo, peso dividido pelas duas pernas e jogo o tronco pro lado. Volto. Dou o passo. So, divide your body weight between your both legs and lift your arms and send your body to the side, yeah? Just bend over. So, what are we gonna do 10 times, yeah? 5 each leg, just gonna alternate. A gente vai fazer 5 cada perna alternando. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good job. Not just for my time. Just so good. Guys, now we're just gonna start to mobilize the back of our leg, just to stretch a little bit and make those muscles nice and warm. Gente, vamos começar a mobilizar a articulação de lombar, quadril, joelho, mas vamos aquecer um pouquinho o posterior de perna, tá bom? Então, vai estar com a perna esticada, estica o braço e toca o pé, tá? Se você não conseguir tocar o pé, dobra o joelho um pouquinho, mas só um pouquinho. So guys, make sure your knee is nice and straight. Lock your knee. If that's too hard, if you cannot touch your toes, adapt a little bit and just bend your knee a little bit. Let's do 10 of those. 10 desse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Ah, e gente, eu tenho que falar, eu recebi uma mensagem de uma menina do Rio, que eles estão sempre seguindo o programa, o projeto, e a família dela também. E ela falou que é pra eu lembrar que o pessoal do Rio também segue o projeto, tá bom? É isso, beijo, Gil. Gente, vamos começar? Então, o que, que a gente vai precisar? Pega o colchonetezinho de vocês, tá? Deixa aqui na frente uma toalha. Deixa eu mostrar primeiro, depois a gente vai fazer juntos. So, I'm gonna show first what we're gonna do. Let me show the exercise, and then we can do all together. Yeah? Okie dokie. So what we're gonna do is make sure your legs is nice and straight. Yeah? Lock your knee. Então as pernas estão retas, joelho esticado o máximo possível. Mão no chão. Anda, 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 anda. Cheguei aqui na frente, desço pra prancha, tá? Sobe de novo. Volta. E volta. Tá? Gonna do from different angles so you guys can see a little bit better, yeah? So, you're gonna be. Então, gente, mão no chão. Anda, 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 anda. Para lá, tá? Desce pra prancha. Sobe. E volta. Certo? Vamos lá. Gente, lembra só uma coisa. Quando eu descer pra prancha, eu tô na prancha. Quando eu for subir, a minha mão pega o lugar do meu cotovelo. So guys, when I'm on plank position, remember one thing, my hands take the place of my elbows. So if I'm there, my hands move back, and then back, and I stretch my arms. Yeah? Vamos lá. Vamos fazer 10, de 5 a 10 repetições desse. So 5 to 10, guys, on my count. Vamos lá? Foi. 1. Isso. Desce, desce. Sobe. Vamos. 2. Vai, vai. Desce, desce. 3. 4. 5. Seis.
Desce e desce. Bora, gente. Vai. Continua. Não para não. Bora. Sete. Sobe. Força. Oito. Mais dois. Nove. Mais um. Dez. Breathe. Descansa. Respira. Bom, vocês respiram aí. E aí, eu já vou mostrar o próximo exercício pra vocês. So, guys, breathe and let me show you the next exercise. So, it's time. 30 seconds of knee high. Tá? Gente, 30 segundos de elevação de joelho. A velocidade, você vai decidir. Você pode tanto fazer assim, como você pode fazer assim. So, you guys decide how fast you want to do, what feels more comfortable to you. Yeah? Vamos começar? Vamos? Foi. Isso. Respira. Respira. 15 seconds. 15 segundos. 10. Descansa. Deu. E aí, vamos começar agora direto por mais 30 segundos de polichinelo. Tá bom? Vamos subir um pouquinho mais o batimento cardíaco. Respira. Vamos começar em 10 segundos. Respira. 5 segundos. So, guys, jumping jacks, yeah? Jumping jacks. Yeah? And we start now. For 30 seconds. Segundos. Aí, respira. Nesse momento, já tem que estar se sentindo um pouco mais aquecido, né? By now, you probably start to feel that you start to warm up, right? Your heart rate should start to go up as well. Yeah? So now, what are we gonna do? We're gonna do sit-ups, yeah? It still was part of our warm up. So, if you cannot come all the way up, no problem, just do halfway. Gente, sit-ups. Se você não consegue levantar tudo, não tem problema, faz a metade. Lembra, a lombar chega no chão antes do ombro. Guys, remember, your lower back touches the floor before your shoulders. Let me show you, and then we do 10 to 15 together. Yeah? Or down. Yeah? Let's go for a change. Vamos lá? De 10 a 15. Juntos, na minha contagem. Vamos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13, 14, 15. Muito bom. Vamos lá, de pé de novo. Então, vamos começar. So, guys, we start from the first exercise that we show, yeah? So, we're gonna do walk with the hands, go down to plank position, come up again and walk back. Gente, mão no chão, perna esticada, vamos chegar até a prancha e voltar de novo, tá bom? Vamos lá? 5 to 10 reps, yeah? Gente, de 5 a 10 repetições, na minha contagem. Gente, lembra, se tiver dúvida, pergunta. Não faz, pergunta. So, guys, if you have any questions, just ask. 5 to 10 reps. Vamos lá? Vai.
2. Mantenha a perna o mais esticada possível, tá? Keep your legs nice and straight, tá? 4, 5, 6. Sobe, força. Bom, 7. Vai respirando. Try to make sure you breathe. 8. Breathe. Volta. Fazer mais 2. 9. One more to go, guys. 10. Aí. Respira. Deu certo aí? Conseguiram? Gente, se você não conseguiu fazer, manda pra mim, que aí eu explico de novo. Eu mostro como é que faz. So, guys, if for any reason you couldn't do the exercise, no worries. Let me know. Just send your question here, and I'm gonna try to answer, yeah? And try to help you out to make sure you make the most out of this exercise, yeah? No one is here to waste time. So I'm here to help you guys out, yeah? Gente, eu tô aqui pra ajudar. Então, teve qualquer dúvida, manda aqui sua pergunta, eu vou responder, eu vou explicar o exercício de novo, tá bom? Vamos lá? Vamos fazer elevação de joelho. Ó, subiu, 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 subiu. Por 30 segundos, tá bom? E aí, respira. Depois, a gente vai fazer jumping jacks, tá bom? E aí, começamos de novo. Vamos lá comigo, foi? Jumping jacks. So, in 20 seconds, we start with jumping jacks. Breathe, rest a little bit, and we're starting 5, 4, 3. Vamos começar? Vamos. Vai respirando. Make sure you breathe. To try to control your heart rate. Guys, 10 seconds. Five. 5 segundos. Rest. Deserto. Que bom. Respira. Respira. E aí, pega o colchonete e vamos fazer abdominal. Grab your mattress and let's do sit-ups. Remember, 5 to 10 to 15. I'm sorry. E aí, você faz o número que achar melhor. Vamos lá. Vamos fazer de 10 a 15. Off you go. 1, 2, 3, 4, 5. Go to the side. 6, 7. 8, 9, 10, 5 to go. 1, 2, 3, 4, bien, 5. Respira, bebe água. A gente tem mais um dessa série toda. So guys, breathe, drink water. We have a whole set to go, yeah? Breathe. Como é que tá tudo? Tá todo mundo bem? Vamos lá, tem sua água? Bebe. E aí vamos começar de novo. Guys, let's start again. We ready? Então, vamos começar
andando com as mãos, tá bom? Vamos lá, pega seu colchãozinho. So guys, let's start with our first exercise for this warm up, yeah? Legs nice and straight, walk with your hands, go down to plank, come up again, and walk all the way back. Gente, vamos andar lá na frente, vai andando com as mãos, desce pra prancha, sobe e volta, tá bom? Vamos lá, rapidão. One. Two. Vamos, gente, vamos manter a perna bem esticada. Seis. Keep your legs nice and straight, guys. Keep your leg nice and straight. Seven. Gente, uma coisa, lembra que você vai adaptar as sessões de acordo com o seu condicionamento. Guys, remember one thing, you're gonna adapt the set and the repetition according to your fitness level. Yeah? Vamos começar com o joelho alto por 30 segundos. Vamos começar em 3, 2, 1, vamos lá. Jumping jacks. Gente, agora a gente volta pro polichinelo, tá bom? Mesma coisa. 30 segundos. Se não consigo fazer 30 segundos, faço 10, faço 15 ou faço 20. So, I can do 30 seconds, do a little bit less. Vamos começar em 5, 4, 3, 2, 1. Respira, vai. Respira. Pra mim funciona respirar pelo nariz, soltar pela boca. So breathe in for your nose, breathe out for your mouth. Tá acabando já. Aê, deu. Pega o colchonete, let's do some sit-ups. Guys, let's do some sit-ups, yeah? So, I hope everyone is good, yeah? If you have any question, please let me know, yeah? Don't do the exercise wrong, please. Gente, se você tiver qualquer pergunta, manda aqui. Não faz o exercício errado, tá bom? Vamos lá, de 5 a 10 repetições, tá? De 10 a 15 repetições, tá bom? O que a gente vai fazer? So, anything between 10 to 15 reps of sit-ups. Bom, vamos lá na minha contagem. Vou ficar na lateral. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Good job, guys. Good. Rest a little bit.
drink your water, and then we go for a workout. Gente, descansa um pouquinho, bebe água, tá todo mundo bem? Agora, vamos começar? Eu vou mostrar o exercício primeiro, depois a gente faz juntos, tá bom? A gente vai fazer 3 séries de cada um desses exercícios. O próximo, a gente vai fazer entre 5 e 10 repetições. So guys, let me show the exercise first, and then we do all together. Yeah, we're gonna do anything between 5 to 10 reps of this exercise. Yeah, but let me show first. Yeah? Gente, deixa eu mostrar primeiro. Ó, posição pranchada. Tô na prancha, não tô? Certo? Pulo e venho pro agachamento. Mão no chão, back. So for plank position, I jump and I come into squat position. Hands on the floor, jump back, jump forward. Yeah, we good? We get it? Gente, vamos lá, de 5 a 10 repetições desse. Adoro esse exercício. Vamos na minha contagem? Foi. Começou. 1. Postura, tá? Corpo reto, perna forte. 2. Segura na posição. 3. Keep your posture, guys. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Gente, o mais importante desse exercício é você ter certeza que na posição de agachamento você tá com o peito alto. Então, o seu peito tem que estar alto. Não pode fazer isso, tá? Tem que estar alto. So, guys, the most important thing about this exercise, drink water, rest a little bit, is to make sure your back is nice and straight. So, when you're on the squat position, your body needs to be straight. When you're on the plank position, tem que estar reto. Então, quando você estiver na posição pranchada, seu corpo também tem que estar reto, tá bom? Vamos lá, gente. Vamos fazer de novo. De 5 a 10 repetições. Na minha contagem. Vamos lá. Vamos lá. Mão no chão. Foi. 1. Posture. 2. Isso. 3. Tira a mão rápido. Take your hands off the floor. Faster. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Aí, breathe. Gente, falar um negócio. Quando você estiver em posição de prancha, aqui, nessa posição, não faz isso. Mantém o quadril alto. So, guys, when you're in the squat position, make sure you don't drop your hip. Keep your hip aligned slightly lower than your shoulders. Gente, o seu quadril vai ficar um pouquinho mais baixo do que seu ombro, tá? Um pouquinho só. Mas aquela de deixar o quadril ir lá embaixo e voltar, não é necessário, tá? Porque senão eu perco toda a minha contração abdominal. Because if I let my hip sink all the way down, I'm gonna lose all my abs contraction. Yeah? So all the abs tight that I was trying to do is gonna go away. Yeah? Vamos lá, vamos fazer mais. Vamos na minha contagem. Bora, de 5 a 10. Off you go, guys. Ready? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 2 more. 9. 1 more. 10. Good. Relax. Drink your water. Drink some water. Vamos pro próximo. Let's go for the next one. Vamos. E aí, o que a gente vai fazer é o que a gente fez lá no começo,
tá? So what we're gonna do for our next one is the exercise that we did on the warm-up. We're gonna be doing plank to push-up. Yeah? I'm gonna show you first and then we do it together. Gente, vou mostrar primeiro e aí a gente faz todo mundo junto, tá bom? Ó, então você vai precisar do seu colchonete. Ó, vou explicar em português, depois em inglês. Gente, tá em posição de push-ups, certo? Daqui, meu cotovelo desce, desce, sobe, sobe. Quando eu subir, a minha mão vem pro lugar do cotovelo e aí eu estico o braço, tá bom? Vou mostrar mais dois. Ó, desce, desce, sobe, sobe, desce, desce, sobe, sobe. Se precisar, coloca o joelho no chão, faz a mesma coisa. Desce, desce, sobe, sobe, desce, desce, sobe, sobe. So guys, from push-up position, I'm gonna go down to the plank, and when I come up, my hand take the place where my elbow was, and then I stretch my arms. And if I need to put the knee on the floor, the technique is exactly the same as I just showed. Yeah? Vamos lá? De 5, de 5 a 10 repetições. So, 5 to 10 repetitions. Yeah? Let's go with me. I'm gonna count, yeah? On my count. A minha contagem, gente. Vamos lá. Desce. 1. 2. 3. 4. 5. Vai alternando o braço. 7. 8. 9. 10. Aê! Descansa. Eu gosto de fazer 10 com 5 com um braço e 5 com o outro. Tem gente que prefere fazer alternando. Faz um com o braço e um com o outro. Os dois jeitos, tá tudo bem. Deixe que você faça o mesmo número de repetições para o braço direito quanto para o braço esquerdo. So, I prefer to do 5 with one arm and then 5 with another one. Some people, they like to do different. They like to do, they alternate each time. They do one right, one left. I'm talking about the arm that you come up with. Both ways are fine. Just make sure you do exactly the same amount of repetition for both sides. Gente, o jeito que você decide fazer funcionar melhor pra você. Vamos lá, de novo. Vamos? 5 a 10. Vai. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 10. Aí, respira. Respira 30 segundos e vamos fazer mais um. Guys, breathe about 30 seconds and we do one more, yeah? Eu espero que esteja todo mundo bem e que lembre, se tiverem perguntas, vocês têm que perguntar aqui pra mim. So guys, just remember, if you have any question, you need to ask me, yeah? Esperar um pouquinho. Em 10 segundinhos a gente volta, tá? Vamos fazer mais um dessa série. Vamos lá? Deu tempo, vai. Juntou, desceu. 1. 2. 3. 4. 5. Troca. 6. Change. 7. 8, 9, 10. Aí, nossa, deu uma pegada no ombro, né? That's good. So, I'm gonna show the next exercise and then same. We're gonna do it together. So, breathe for now, rest a little bit while I'm showing the exercise. Vou mostrar o próximo exercício. Aí, depois que eu mostrar, a gente faz juntos. Nesse meio tempo, toma água, descansa um pouquinho e a gente volta, tá bom? A gente vai fazer, vamos fazer um avanço e um afundo, tá? Então, ó,
perna aberta. Quando eu for fazer, vou explicar em português, and then I explain in English. Gente, quando vocês forem fazer, a perna fica meio na diagonal, tá? Não coloca aqui atrás, não, porque senão você vai perder o controle. Fica mais na diagonal, tá bom? E quando você descer, divide o peso entre as duas pernas. Mas quando você for subir, o pé da frente empurra o calcanhar no chão e você sobe, tá? Isso. Tá bom? So guys, when you're gonna do lunges, make sure your foot doesn't have to be on a straight line, otherwise you're gonna lose your balance. Put your leg to the side, slightly out of alignment with your first leg, and then divide your body weight between both legs, go down and go up, yeah? But when you go up, your heel on your front leg, you have to push that against the floor as much as you can to bring yourself up, yeah? Explicado a técnica, vou mostrar o exercício. Então a gente vai fazer um passo para trás, tá? Deixa eu dar mais espaço. E aí, um para frente. Pra trás, um para frente. Vamos lá? Vamos começar? Vamos fazer 10 vezes, na verdade 20 vezes, tá bom? 10 para trás e 10 para frente. So we're gonna do 20 times, 10 backwards, 10 frontward, and then we're gonna alternate legs. Decide how many reps you're gonna do. Se você quiser fazer 10, porque se sente mais confortável, tá tudo bem. Se o seu joelho doer e você não conseguir descer tanto, também tá tudo bem, tá? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Aí, descansa um pouquinho. E aí a gente troca de perna. Vamos fazer a mesma coisa com a outra perna. So guys, rest a little bit and then we're gonna change legs. We're gonna do exactly the same thing with another leg, yeah? Vamos lá? Vamos? Trocou a perna agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, descansa, respira. Vamos fazer mais 2, tá? Cada perna. Aí, se vocês puderem, vocês vão pegar a cadeira, tá? Que é pro próximo. Lembra, vamos deixar a cadeira já aqui no cantinho que a gente vai usar. So guys, let's leave the chair next, because we're gonna use on the next one. If you don't have a chair, if you have a step, I'm gonna show you how you can do on the floor. So no problem if you don't have a chair, yeah? Se você não tiver cadeira, também não dá nada. A gente vai mostrar o alternativo. Vamos voltar lá pro avanço? Let's go back, guys. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como é que tá tudo? Tá tudo bem? Tá todo mundo conseguindo seguir? Lembra, se você quiser, tiver qualquer dúvida, manda pra mim. So guys, just remember, if you have any question, send it to me, yeah? And I'm gonna try to help you out as much as I can. Gente, vamos trocar a perna?
Let's change legs. Let's go. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. So guys, let me show you the next exercise and then we do it together. Lembra da cadeira? Vamos trazer, a gente vai mostrar o exercício e depois a gente faz junto, tá bom? Até agora, 253 calorias. Gente, vamos colocar o pezinho aqui na frente. Mantém o corpo perto da cadeira. So keep your body next to the chair. Yeah? And then you go down, up, up, up. Gente, o que é que dobra? Meu cotovelo, tá? É o cotovelo, é só a articulação do cotovelo. Guys, what should I bend? It's my elbow, yeah? I'm gonna bend my elbow and I'm gonna keep my body next to the chair. Então, gente, vou dobrar o cotovelo e vou manter o meu corpo o mais alinhado com a cadeira possível, tá bom? Vamos lá, vamos fazer de 5 a 10 repetições? Vamos. Desceu. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Descansa. Respira. Vamos respirar um pouquinho. Bebe água. Como sempre, o sol tá quente. Drink water. Man, the sun is always hot up here. Vamos lá. Gente, vamos mais um? Bora, coloca a mão aí, tá? Off you go, let's do one more. We're ready. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Good job. Stretch your arms. Use your arms a little bit. And then we're gonna go back. We're gonna do one more, yeah? So yeah, we close. Yeah, we close. It's not too much to go, we're pretty close. E a gente tá próximo já, do fim. Então acho que no máximo é mais uns 7 minutos. Então falta pouco. Vamos lá. Mão aí atrás. Vamos comigo. Desceu. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Boa! Então, deixamos a cadeira. Deixamos a cadeira para esse momento, tá? Vamos voltar pro colchonete, tá bom? O que a gente vai fazer? Uma série de abdominal com a perna reta. So, what are we gonna do? We're gonna do some sit-ups with our legs straight. So let me show first and then we do it together. Yeah? I'm gonna show two variations. Choose the one that works best for you. Deixa eu mostrar primeiro, depois a gente faz juntos. Eu vou mostrar duas variações e você escolhe aquela que você se sentir mais confortável em fazer. Tudo bem? Lembra de uma coisa, lombar tem que ficar no chão. Tá bom? Então vamos lá. Gente, vou fazer na lateral. Então, ó, deitou, estica o braço, vou abaixar o celular pra vocês verem esse, que eu acho que fica melhor, tá? Deixa eu só ajustar aqui. So, yeah, floor exercise, the view is a bit better that way. Gente, vamos lá, estica as duas pernas, sobe, sobe, sobe. It's a very self-explanatory, right? I don't need to say much about it. Make sure your abs are nice and tight. Your lower back touches the floor. Don't arch your back by any meaning because that's really going to hurt your back. And do just go as far as you can go without giving you any back pain.
Gente, lombar tem que tocar no chão primeiro, mantém a perna o mais reta possível, não deixa chegar ao ponto que a sua lombar vai doer. Para antes disso acontecer, tá bom? E contrário abdominal. Vamos lá, gente, vamos fazer entre 10 e 20. So guys, let's do anything between 10 to 20 reps. Yeah? Off you go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. How was that? It's good, right? I think so. Então, gente, respira aí um pouquinho. Não bebe muita água, não, porque entre abdominal, se você beber água, pode ficar um pouquinho desconfortável. Vamos fazer mais dois? So, guys, we have two more to go. Just breathe a little bit, another 15 seconds, and then we kick on again, yeah? Gente, só 15 minutinhos, 15 segundinhos, na verdade, agora 10, pra vocês respirarem, e a gente volta de novo, tá bom? Tá todo mundo bem? Espero que sim. Já lembra, se tiver qualquer pergunta, manda pra mim. So, guys, just remember if you have any questions, send it to me, yeah, I'll be pleased to really help you guys out. Eu vou me sentir super honrada se eu puder ajudar vocês um pouquinho, tá bom? Vamos começar? Vai, 1, 2, 3. Lembra que a lombar chega no chão primeiro. So guys, just remember, your lower back is gonna get in contact with the floor before your shoulders, yeah? Just guys, lembra, quando nós estivermos fazendo abdominal, a sua lombar vai tocar no chão antes que seu ombro, sempre. Evita dar aquela empinada, tá? Porque aquilo ali vai fazer com que a sua lombar comece a doer. So guys, avoid to arch your back when you do sit-ups. Make sure your abs are nice and tight all the way through the exercise, tá bom? Mais 10 segundos, so 10 seconds, and then we do one more of those, and then we change exercise. Yeah? We good? Ready? Let's go, guys. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. And then, I think that class works well in both ways, right? If you want to practice your Portuguese, it's a good opportunity because you're going to listen to me speak Portuguese half of the session, and then you can see how your Portuguese is going. E aí, o que eu tô falando é que se você quiser aprender a falar inglês, olha aí, ótima oportunidade. Você vai escutando a aula e vê se você entende a minha tradução. Que a maioria das vezes tá super confuso, porque eu tô tentando fazer, passar técnica, treinar, respirar, mostrar o exercício nas duas línguas. Mas tá super pra entender. E aí é uma boa forma de você praticar, né? Gente, vamos lá, vamos pro próximo exercício. Tá todo mundo bem? Ótimo. Gente, vamos colocar a mão no chão em posição pranchada e vamos abrir e fechar a perna 20 vezes. Deixa eu mostrar, depois a gente faz junto. Gente, a gente vai... So, you're gonna be on plank position, we're gonna open and close the legs 20 times. Let me show first and then we do it together. Então, ó, mão no chão, tá? Abre e fecha. Vamos lá, vamos comigo. A gente vai fazer isso 20 vezes, tá bom? Vamos, na minha contagem. Off you go, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Breathe. Two more of those. Gente, respira. Mais dois desse, tá? Respira.
Gente, eu fico super cansada com os meus treinos. Bebe água. Vamos lá de novo. Vamos? Tá? Vamos. Mão no chão. Off you go. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê! Breathe. Gente, estamos chegando no final. Tem mais um desse. Depois a gente vai fazer prancha lateral. E acabou. So guys, we got four stand. After that, there is one more exercise. And we're done. We're gonna do a little bit stretching. And we're done. We're ready for the day. A gente pode começar o dia aqui, porque em Londres eles já começaram. Em Londres já é meio-dia. Vamos lá de novo? Guys, let's go one more. Go. Vamos. One, dois, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Good job. That was good. Guys, agora a gente vai fazer com a prancha lateral, tá bom? Nós vamos fazer 30 segundos. Se você consegue fazer 20, ótimo, faz 20. Se não, faz 15. Faz o que se sentir confortável para você. So guys, we're gonna do side plank. Please, just choose something that feels comfortable to you, yeah? If you wanna do less time, do it, but just make sure you challenge yourself, yeah? Let me show you first and then we do it together. Gente, vou mostrar primeiro, depois a gente mostra juntos. Então, ó, sentei na lateral, cotovelo no chão, pé todo no chão, e aí, subi. Essa mão, ela pode estar aqui, ela pode estar aqui, tá bom? Nesse momento, não é o mais importante. O mais importante é o seu tronco estar levantado, tá? Ele não pode estar mais ou menos, ele tem que estar levantado, tá bom? Obrigada. Side plank. We're gonna be using our elbows. Just make sure you keep your abs nice and tight and lift your body, yeah? Don't let that sink down. Vamos lá, vamos começar? 3, 2, 1, foi! E aí é isso. E aí a gente vai fazer dois para cada lado. E aí, na próxima vez que a gente fizer, lembra o tempo que você fez hoje para você melhorar isso um pouquinho mais, tá? So guys, next time that you do this exercise again, just remember your time and try to do a little better. Yeah, just try to improve every day. Every day you try to do a little bit more. Gente, todo dia você tenta melhorar um pouquinho. Descansa. Então, todo dia você tenta melhorar só um pouquinho, tá? Doesn't need to be much. Só melhora um pouquinho. Faz só algumas séries a mais, tá bom? Não precisa ser um monte. Deixa eu botar aqui. Não precisa ser. Você não precisa melhorar 10 segundos. Que melhore 5, mas melhore um pouquinho mais, tá? Gente, vamos trocar de lado? Vamos começar com 5, 4, 3, 2, 1. Aí, fica aí. Segura. Segura, segura. Mais 20 segundos. 15. 10. 10. Aí. Então, gente, vamos fazer só mais um para cada lado. E aí, a gente acabou. A gente faz um alongamentozinho rapidinho e acabou. So guys, we're just gonna do another 30 seconds for each side, and then we do a little bit stretching, and we're done. That's it, right? And then I will see you guys all again on Saturday. Vamos lá, gente. Vamos. Subiu. Vai. Segura.
Segura. 20 segundos. 20 seconds to go. Segura. 10 seconds. Solta bem minha cara. Aí, guys, change side. Last one. Now is really the last one. I'm not kidding now. Now I'm telling the truth. It's Spanish. Let's go. Foi. Vinte segundos, gente. Dez. So, we're done. Vamos fazer nosso alongamento. E porque é importante sim você se alongar depois de cada sessão. Vai ajudar o seu músculo a relaxar um pouco. E com isso você vai conseguir diminuir o risco de se lesionar. So guys, it is important for you to stretch after after you exercise. That's going to help to relax your muscles and that's going to decrease the risk of injuries. Então vamos alongar. Alonga. Troca a perna. Gente, então é isso. A gente chegou no final. Eu quero agradecer vocês que estão me acompanhando desde o começo. Tem gente que está seguindo os programas direitinho. Estou super feliz. Estou feliz em poder ajudar. Estou feliz em poder contribuir um pouquinho. E sou grata de vocês também estarem contribuindo para minha manhã ser melhor. E nem sempre eu acordo com uma super vontade de treinar, de fazer. Às vezes dá um puta desânimo. Então, eu acho que é uma troca de energia. Funciona para os dois lados, né? Eu passo os exercícios para vocês e vocês passam as energias para mim. Então, eu acho que é uma situação onde todo mundo ganha. Então, eu sou muito grata por ter a presença de vocês nessas três manhãs por semana. Muito obrigada. E obrigada por confiar no meu trabalho também. So, guys, I'm just saying thank you so much for you trust my work, to spend time with me, to follow my exercise program, because that means you trust my job. It's not easy for you guys, not easy for me. It's not every day that I want to wake up and exercise. So it's not every day that I feel like, oh, I'm gonna go online and I'm gonna teach the class. But once I started, you have that exchange of energy where it works for both ways, because even though it's in a distance, it's not such a thing as a distance for energy. So I can feel people that, they are with me for 3 mornings a week. And I get a little bit of energy from these people. That's helped me to go through my workout and just have a better day as well. So thank you so much. I'm very grateful to be able to share a little bit of my knowledge and the things that I know with you guys. E é isso, gente. Eu sou muito grata por poder dividir um pouquinho com vocês o que eu faço, o que eu sei fazer. Sou muito grata por vocês confiarem no meu trabalho, confiar no que eu faço. Muito obrigada mesmo. E se vocês tiverem alguma sugestão, alguma ideia, please send it to me. Gente, so guys, if you guys have any idea, anything that you guys think that I can improve on the class, I'll be very welcome to, very happy actually. It's going to be very welcome ideas. And I'm going to be pleased to listen to them. Gente, se eu puder fazer qualquer coisa pra melhorar a aula, se vocês tiverem qualquer ideia, manda pra mim. Oi, Mi, tudo bem? Saudades suas também. Gente, obrigada. E aí eu vejo vocês no sábado, tá bom? Beijo e ó, fiquem bem, tá? Tchau, gente. Tchau, Michelle. Beijo.